Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus afaste seus inimigos de você. Está cansado dessa inveja que só te atrasa? Quer quebrar todas as maldições que te foram lançadas? Gostaria de acabar com qualquer palavra maldita que possa ter sido proferida contra você? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus elimine de uma vez por todas esse inimigo da sua vida, para que assim você possa ter a paz e tranquilidade que tanto merece. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, invencível guerreiro da paz espiritual, defensor dos que caminham cercados por perigos invisíveis, vem em profundo silêncio da alma buscar tua intercessão junto a Deus Altíssimo. Que teu olhar atento vigie cada passo que dou, pois sei que o mal se aproxima disfarçado, tentando atingir-me por onde menos se espera. São Jorge, valoroso combatente da verdade, aquele que não hesita diante dos ataques traiçoeiros dos que se ocultam nas trevas, ouve minha prece com a espada em punho, pronto para proteger os que são alvos de intenções sombrias. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestiais, cuja luz brilha mesmo diante dos abismos mais escuros, que teu escudo me cubra e tua espada afaste os desejos maliciosos lançados contra mim. Há alguém que insiste em se colocar como inimigo, alguém que deseja meu desequilíbrio, que nutre inveja pelos bens que conquistei com dedicação, persistência e fé. Não busco retorno ao que foi lançado contra mim, nem desejo que esse alguém caia, mas peço que nenhum mal proveniente de sua inveja me alcance. Que tudo que é lançado com o intuito de roubar minha paz, meu sustento, minha dignidade e minha estabilidade, se perca no nada, como folhas secas levadas pelo vento, sem direção, sem propósito. Que essa inveja não encontre entrada, não tenha morada, não se alimente de brechas deixadas pelo cansaço ou pela distração. São Bento, guarda do silêncio e do discernimento, não permitas que minha mente se contamine com pensamentos que não me pertencem. Que nenhuma inquietação sem origem visível tome conta de mim. Que toda sombra alimentada pelo olhar de quem deseja ver minha queda seja dissipada pela presença divina que te acompanha. Que tua medalha, símbolo de proteção e vigilância, seja meu escudo permanente, dia e noite, diante do visível e do invisível. São Jorge, tu que não recuas diante das injustiças, impede que as palavras lançadas com inveja se transformem em obstáculos. Que os olhos que me observam desejando que te encontrem apenas reflexos de amor e misericórdia, pois onde habita a bondade não há espaço para o veneno do ódio. Que tu, cavaleiro incansável, estejas à frente de cada decisão minha, à retaguarda de cada passo, aos lados de cada escolha, para que a malícia seja sempre contida e desarmada. São Miguel, defensor contra as ciladas do inimigo, retira de mim todo o peso que não me pertence. Corta com tua espada celestial os laços que porventura tenham sido amarrados com inveja, maldade, ciúme ou ganância. Que o céu esteja sempre sobre mim como manto de proteção, e que tu, guerreiro da verdade, caminhes comigo para que meus pés não tropecem nos laços escondidos pelas intenções do meu pior inimigo. Não busco vingança, não alimento rancor, mas desejo viver em paz, sem o peso da vigilância constante contra olhos invejosos. Desejo poder trabalhar, sorrir, descansar, sem me preocupar com armadilhas que alguém prepara por pura insatisfação. Que o Senhor, em sua infinita sabedoria, desfaça tudo o que foi preparado para me fazer mal. Que nenhuma palavra lançada contra mim encontre solo fértil, nenhuma intenção camuflada encontre passagem, nenhum plano seja executado com sucesso. Que São Bento afaste da minha vida todas as ciladas construídas com o intuito de me fazer cair. Que São Jorge esteja entre mim e qualquer ataque oculto, neutralizando o que foi enviado. Que São Miguel proteja minha alma, meu corpo,
meus pensamentos e tudo o que foi alcançado por mim. Que nenhuma escuridão encontre caminho até minha porta. Que todo ruído causado pela inveja se transforme em silêncio. Que toda agitação causada por olhares mal intencionados se transforme em calmaria. Que tudo aquilo que é movido por sentimentos baixos perca seu rumo, sua direção, sua potência. Peço que os três, São Bento, São Jorge e São Miguel, estejam diante de mim como sentinelas espirituais. Que nenhum olhar de desprezo, que nenhuma palavra coberta de falsidade, que nenhuma energia contrária à paz me atinja. Que tudo que sou e tudo que tenho esteja resguardado pelo cuidado celestial de cada um de vós, unidos em propósito, guiados pela luz de Deus, afastando definitivamente as raízes do mal que alguém insiste em alimentar contra mim. Que cada tentativa de me ferir perca a direção, que cada maldição volte ao pó, sem tocar minha vida, sem alterar minha serenidade, sem abalar o que foi construído com verdade. Que meu caminho continue sob a vigilância dos céus, que minha morada seja lugar de luz e tranquilidade. Que minhas noites não carreguem pesadelos enviados por inveja, que meus dias não sejam interrompidos por armadilhas lançadas por quem se deixa dominar pelo ressentimento. Que minha paz interior permaneça inabalável, sustentada pelo escudo espiritual desses três guardiões que invoquei com fé. São Bento, São Jorge e São Miguel, que a presença de vocês seja constante em minha vida. Que Deus, ouvindo essa oração por vossa intercessão, me cubra com proteção indestrutível contra os efeitos da inveja que meu pior inimigo me lança. São Bento, guardião dos que enfrentam o silêncio das calúnias escondidas nas sombras, cuja presença afasta os males que não se veem, venho diante da tua memória pedir tua intercessão diante do trono do Altíssimo. Clamo por tua vigilância sobre as palavras que são ditas ao longe, em lugares onde meu nome tem sido manchado por mentiras cuidadosamente construídas por aquele que insiste em se colocar como meu pior inimigo. As palavras lançadas com malícia, as frases entrecortadas por veneno, os comentários disfarçados de preocupação que, na verdade, carregam o desejo de me destruir, não podem permanecer impunes diante da justiça divina. Que tu, São Bento, estejas atento a cada uma dessas articulações contra minha dignidade, e que tua presença traga à luz tudo aquilo que se tentou esconder na escuridão. São Jorge, destemido defensor dos que são perseguidos injustamente, guerreiro que enfrentou dragões externos e internos com fé e coragem, olha por mim, pois alguém que insiste em lançar contra mim palavras que não correspondem à verdade. Insinuações maliciosas, falsidades ditas com convicção, tentativas de me manchar diante de outros, tudo isso tem sido feito com a intenção de me prejudicar, de distorcer quem sou, de criar um retrato que não reflete a realidade. Que tu, São Jorge, possas ir à frente, abrindo o caminho da verdade, para que nenhum artifício desse inimigo permaneça escondido. Que tudo o que ele articulou contra mim com palavras torpes seja exposto diante dos olhos daqueles que ouviram suas mentiras. Que cada comentário maldoso seja desfeito pelo testemunho da verdade. São Miguel Arcanjo, combatente da falsidade, destruidor das obras ocultas do maligno, que tua espada resplandeça sobre cada palavra injusta dita contra mim. Que o véu de engano que esse inimigo lançou sobre minha reputação seja rasgado pelo brilho da tua presença. Que nenhum fingimento, nenhuma aparência construída sobre falsidades consiga se manter diante da tua vigilância. Que cada intriga lançada, cada tentativa de me separar de quem me quer bem, cada distorção plantada com malícia nos corações alheios, seja desfeita pelo olhar puro da verdade. Aquele que me persegue, que me observa com rancor, que me deseja mal, alimenta uma campanha silenciosa e sorrateira para destruir minha imagem. Escolheu palavras como armas, usou vozes de terceiros como escudos, se escondeu em olhares fingidos e sorrisos dissimulados, enquanto espalha veneno lentamente. Peço que tudo isso venha à tona. Que a máscara que esse inimigo usa para se proteger caia por terra. Que as palavras que ele lançou em segredo sejam trazidas à tona. Que nada do que foi arquitetado nos bastidores permaneça oculto. Não desejo o mal desse inimigo. Não desejo sua destruição. Mas que suas mentiras não se sustentem. Que a verdade,
mesmo que demore, prevaleça. Que aqueles que o ouviram, que acreditaram em suas palavras, comecem a enxergar com clareza o que antes parecia convincente. Que o discernimento desperte naqueles que foram tocados por sua difamação. Que os olhos se abram, que as dúvidas surjam onde antes havia confiança cega. Que as pessoas comecem a questionar tudo aquilo que foi dito sobre mim de maneira injusta. São Bento, protege minha mente para que eu não me deixe dominar por pensamentos de revolta. Guarda meu coração para que eu não caia no desejo de vingança. Dá-me serenidade para aguardar o tempo certo da justiça divina. Que o mal que foi falado sobre mim não encontre solo, que a fofoca não se multiplique, que a difamação não se espalhe mais. Que a palavra distorcida seja interrompida antes que prossiga. Que as pontes que foram queimadas por influência de mentiras possam ser reconstruídas pela verdade que há de se manifestar. São Jorge, não permitas que essa guerra feita com palavras venenosas me destrua por dentro. Fortalece meu interior para suportar os olhares desconfiados, os afastamentos sem explicação, as portas que se fecharam por influência de quem falou demais. Que cada injustiça feita com a língua, cada gesto contaminado por boatos, perca seu poder diante da revelação clara da verdade. Que nenhuma amizade se perca definitivamente por conta de calúnias. Que nenhuma oportunidade seja destruída por causa de palavras mentirosas lançadas ao vento. São Miguel, vigia todos os lugares onde meu nome for mencionado. Que tua presença esteja entre cada palavra e cada ouvido. Que aqueles que ouvirem o que foi dito de mim possam sentir no coração o discernimento sobre o que é real e o que é invenção. Que os caminhos que esse inimigo utiliza para espalhar suas mentiras sejam obstruídos. Que suas intenções sejam confundidas. Que seus aliados se afastem ao verem que a verdade não o acompanha. Que o que foi falado nas sombras venha à tona à luz do dia. Peço que a verdade tenha seu lugar. Que nenhuma injustiça fique sem reparo. Que toda consequência gerada pelas mentiras seja revertida. Que tudo que perdi por causa de boatos e difamações injustas volte para mim purificado. Que o respeito que me foi roubado retorne. Que a confiança que se quebrou seja restaurada. Que a paz que foi tirada de mim com palavras falsas volte a habitar meus dias. E que, ao final, aqueles que acreditaram na mentira possam ver a verdade com clareza, sem dúvida, sem resistência. Que tudo o que foi dito para me diminuir sirva apenas para mostrar, quando tudo vier à tona, o quanto fui injustiçado. Que eu seja restituído diante dos que me julgaram por aquilo que não fiz, não disse, não pratiquei. São Bento, São Jorge e São Miguel, permaneçam ao meu redor. Guardem meus passos, minhas relações, minha dignidade. Que eu nunca perca a confiança no Deus que vê tudo, no Deus que não se deixa enganar, no Deus que repara o que o homem tenta corromper. Que minha história não seja escrita pelas mãos de quem quer me derrubar, mas sim por aquele que conhece meu coração. Que a verdade seja soberana. Que a mentira perca sua base. Que a justiça divina se manifeste com sabedoria. Que minha reputação não continue nas mãos do inimigo, mas esteja resguardada pelas mãos do céu. Que todos os que ouviram as mentiras venham a conhecer a realidade. Que tudo aquilo que foi dito contra mim se perca na claridade da justiça. Santos guerreiros do céu, neste instante de fé, invoco intercessão diante de Deus, com o coração firme e olhos voltados ao Senhor, que reina acima de todo entendimento e de qualquer poder oculto. Clamo por proteção verdadeira contra tudo que foi lançado contra mim no silêncio das trevas, contra tudo aquilo que se esconde nos rituais que visam causar dano. Que toda bruxaria, feitiço, encantamento ou qualquer expressão de magia obscura dirigida à minha vida, ao meu corpo, à minha mente, aos meus bens, às minhas relações, se desfaça diante do olhar eterno do Criador. Que nenhuma artimanha construída com intenções torpes encontre acolhimento sobre mim. A quem, tomado pela inveja e pelo rancor, tenha buscado instrumentos impuros para me atingir. Utilizou caminhos tortuosos, palavras ocultas, símbolos carregados de malícia e objetos que nada têm de santo, com a única intenção de me desequilibrar,
de enfraquecer meu ânimo, de desviar meu caminho e de espalhar confusão onde Deus deseja ordem. Que esses atos, embora ocultos ao mundo, sejam identificados e aniquilados pela vigilância divina. Que nada feito na sombra se mantenha eficaz diante da luz que os santos guerreiros refletem do trono de Deus. São Bento, mestre da oração silenciosa e da vigilância espiritual, que tua cruz, sinal sagrado que repele o maligno, esteja presente em cada espaço por onde eu caminhar. Que as palavras carregadas de negatividade percam qualquer intento de tocar minha alma. Que toda armadilha escondida em objetos ou gestos direcionados a mim perca imediatamente sua capacidade de causar prejuízo. Que toda trama oculta seja confrontada pela presença do Deus Altíssimo, cuja luz afasta qualquer escuridão. Que nenhuma energia mal direcionada encontre em mim acolhimento. São Jorge, cavaleiro da fé, com tua espada brilhante e escudo da verdade, intercede diante de Deus para que nada do que foi feito com o intuito de adoecer meu corpo, de perturbar minha mente ou de destruir minha estabilidade permaneça com efeito. Que cada passo que dou seja livre de interferência obscura. Que todo o mal encomendado com palavras escondidas, com oferendas maculadas ou com velas acesas em altares do engano, seja desfeito pela presença viva do Deus que reina. Que a armadura da justiça me cerque de maneira que nenhum toque do inimigo penetre em minha realidade. São Miguel, príncipe das milícias celestes, guerreiro que enfrentou o dragão e venceu, ergue tua espada e mantém-me guardado sob tua vigilância. Que tua presença esteja em todos os meus dias e em todas as noites. Que tua ação se manifeste como barreira intransponível entre mim e qualquer intenção de magia obscura lançada por aquele que deseja meu mal. Que todo espírito usado como instrumento de opressão espiritual seja confrontado pela autoridade celestial. Que não haja permissão para que tais práticas encontrem qualquer brecha em minha vida. Que nenhuma amarra feita com nó de treva se mantenha. Que nada de impuro permaneça ao meu redor. Todo mal lançado, toda vela acesa com meu nome, toda oferenda feita com intenção de me atingir, todo encantamento pronunciado com minha imagem ou pensamento, que nada disso se mantenha. Que tudo volte ao pó de onde veio, sem alcançar meus passos. Que as correntes lançadas nos planos invisíveis sejam partidas. Que nenhuma presença maligna permaneça ao meu redor. Que todo olhar que busca controlar, manipular ou dominar minha liberdade espiritual seja rejeitado pelo alto. Que meu nome, meu corpo, meu espírito, minha casa e tudo que é meu estejam sob os cuidados da luz que não se apaga. Peço que os anjos de Deus, sob comando de São Miguel, habitem os espaços que piso. Que os muros invisíveis do céu me cerquem. Que as mãos que buscaram o oculto para me prejudicar sejam impedidas de alcançar sucesso. Que seus caminhos sejam obstruídos. Que suas intenções sejam neutralizadas. Que toda ação feita para me diminuir ou me adoecer seja revertida pelo poder que vem de Deus. Que o mal gerado por esse inimigo seja bloqueado antes mesmo de se aproximar. Aquele que busca prejudicar minha vida, seja por inveja, por ódio ou por desejo de ver minha ruína, se alimenta de escuridão. Que tal escuridão não encontre passagem para me atingir. Que toda energia desviada para me afetar seja barrada, que nenhuma intenção oculta ou ritual noturno atinja meu descanso, meus sonhos ou minha lucidez. Que não haja desequilíbrio que não seja restaurado. Que minha estabilidade não seja destruída por meios iníquos. Que nada do que foi invocado em meu nome contra mim permaneça oculto diante do olhar de Deus. São Bento, São Jorge e São Miguel, guardiões dos que creem, intercedam para que o Altíssimo desfaça todo o trabalho de bruxaria, todo encantamento repetido em círculos ocultos, toda tentativa de me aprisionar espiritualmente. Que a ordem de Deus prevaleça sobre o caos planejado por esse inimigo. Que toda dor enviada contra mim retorne para longe, e que meu caminho se mantenha livre, justo, puro e pleno. Que o Senhor me sustente, me oriente e me preserve. Que a luz que vem do trono celestial permaneça sobre minha cabeça e me cubra onde eu estiver. Que os sinais do bem se manifestem com nitidez diante dos que me olham. Que o mal não encontre morada em meus pensamentos nem toque minha paz interior.
Que não haja sono perturbado, que nenhuma presença obscura me visite, que nenhum sussurro das trevas chegue ao meu ouvido. Que toda tentativa de me atingir por meio de artes sombrias seja anulada. E que esse inimigo que recorre àquilo que é contrário a Deus, para tentar me enfraquecer, sinta o peso da verdade e da justiça. Que compreenda que todo o mal que se envia, volta, não por desejo de vingança, mas por ordem daquele que é justo. Que perceba, em tempo, que nenhum ritual impuro tem mais autoridade que a verdade divina. Que cesse seus atos de escuridão e busque o caminho da luz. Que aprenda, mesmo pela dor do fracasso, que não se toca aquele que está sob os cuidados do céu. Peço que essa oração suba como clamor silencioso, mas pleno de verdade. Que seja ouvida por quem tudo vê, por quem tudo sabe e por quem governa sobre toda a realidade. Que o mal seja desfeito. Que a paz seja restaurada. Que minha vida siga sem o peso de nenhuma presença contrária à vontade divina. Que os anjos fiquem à minha volta. Que os santos guerreiros mantenham vigilância constante. Que o mal, por mais disfarçado que venha, jamais encontre acolhimento em mim ou em meu redor. Santos guerreiros que permanecem diante do trono do Altíssimo, invoco com sinceridade uma intercessão junto ao Senhor dos céus, que conhece o que o homem esconde no mais secreto do pensamento, que vê o que não se diz em voz alta e sonda cada intenção, mesmo aquelas que se ocultam por trás de palavras doces. Diante do que se levanta contra mim, venho com o coração transparente, buscando proteção contra tudo aquilo que meu pior inimigo projeta, deseja ou arquitetou contra minha vida. As intenções dele se arrastam no escuro, guiadas por ódio e inveja, desejando prejuízo onde o céu já determinou paz. Que nada do que ele mentalizou com malícia alcance meu corpo, minha casa, meus caminhos, minhas decisões ou qualquer detalhe da minha vida. Que nenhuma energia dirigida com rancor encontre lugar onde eu estiver. Que a ação desse inimigo, que trabalha em silêncio para derrubar, seja impedida antes de sair do plano do pensamento. Que o mal que se forma dentro dele como desejo destrutivo, como plano vingativo ou como vontade de ver minha vida em ruínas, não passe das fronteiras do intento. Que o olhar dele, alimentado pela amargura e pela sede de ver queda, se torne inútil diante da luz que vem de Deus e da guarda dos céus que me cerca. Que sua língua, mesmo afiada com mentiras e julgamentos disfarçados, perca efeito antes que qualquer palavra sua se espalhe contra mim. O desejo que parte do interior dele, carregado por tudo aquilo que se alimenta do erro e da distorção, não terá domínio sobre mim. Nada que foi mentalizado contra minha felicidade, minha tranquilidade, minha saúde ou meu sustento encontrará espaço onde o olhar de Deus se faz presente. Que as palavras não ditas, mas alimentadas com pensamentos sombrios, parem antes de me alcançar. Que todas as imagens criadas por ele, onde minha derrota é celebrada em silêncio, se desfaçam antes mesmo de se tornarem realidade. Que seus passos, guiados pela tentativa de prejudicar, encontrem o vazio da inutilidade, e que sua intenção maligna se desoriente diante da presença de Deus que me cobre. São Bento, cuja vida testemunha o poder da fé que resiste à maldade, intercede para que nada do que meu inimigo deseja em segredo se concretize. Que tudo aquilo que ele deseja para mim com intenção distorcida seja transformado em bloqueio no próprio caminho dele. Que a negatividade alimentada em seu pensamento se volte contra sua consciência e sirva de espelho para que perceba o erro de seus atos. Que o Senhor permita que os próprios desejos dele se dobrem e recaiam sobre si mesmo, não como vingança, mas como instrumento de aprendizado. Que ele entenda que nada que nasce da maldade se sustenta diante do olhar de Deus. São Jorge, guerreiro da luz, que enfrentou o dragão com firmeza e confiança, intercede para que nenhuma seta disparada contra mim, mesmo que invisível, atinja meu espaço de paz. Que tudo aquilo que esse inimigo projetou com prazer sombrio volte até ele com a mesma intensidade, e que tal retorno confronte com a verdade. Que ele sinta, ainda que na solidão de sua alma, o peso de ter escolhido um caminho que se distancia de Deus. Que o mal que desejou me atingir sirva como sinal de que o bem não pode ser vencido por quem trama nas sombras. São Miguel, defensor dos céus,
intercede com tua espada justa e tua autoridade espiritual para que todo laço que foi preparado para me prender se enrosque nas mãos de quem o preparou. Que toda estratégia arquitetada para me fazer tropeçar se desmonte no chão que ele pisa. Que a rede estendida com falsidade e desejo de destruição se feche ao redor daquele que a preparou. Que o mal se dobre diante do bem, não pela força dos homens, mas pela soberania de Deus, que age com justiça e não permite que o injusto prevaleça por muito tempo. Que a queda do mal-intencionado não seja minha culpa, mas reflexo das escolhas dele, e que sirva para sua correção, ainda que em dor. Que meus pensamentos, meu descanso, meu alimento, minha voz e tudo que me acompanhe esteja blindado contra qualquer desejo contrário que venha de quem me quer ver em ruínas. Que tudo aquilo que esse inimigo guarda contra mim, e que não compartilha com ninguém, seja percebido pelos céus, e que os santos guerreiros tragam sobre mim a proteção que nenhum humano é capaz de me dar. Que os olhos do inimigo não enxerguem meu caminho, que sua mente não consiga decifrar minhas ações, e que sua boca jamais encontre meios de enfraquecer minha imagem. Que toda semente de mal que ele tenta lançar em meu campo seja devolvida à terra dele, e que ali, ao invés de vitória, encontre um solo duro, sem resposta. Que suas palavras silenciosas, suas orações distorcidas, seus pensamentos carregados de ira, sejam tragados pelo tempo sem efeito sobre minha vida. Que seu interior sinta que há uma barreira intransponível entre o que deseja e o que de fato acontece. Que ele reconheça que não se manipula os caminhos dos que caminham com o olhar fixo no alto. Que o mal que ele emana, disfarçado de observação, julgamento ou inveja, volte como aprendizado, e que o impacto de seus desejos invertidos o desperte para a verdade. Que as dores que ele planejou para mim o visitem como sinal de advertência divina, e que entenda que o que se deseja contra o outro se multiplica contra quem alimenta a origem. Que o tempo mostre que toda intenção negativa contra o próximo retorna como ensinamento, e que as lágrimas que ele tentou provocar em mim toquem sua própria alma, como chamada mudança. Não se trata de castigo, mas de justiça. Não se trata de retribuição, mas de ordem. Que o universo guiado por Deus coloque cada intenção no lugar de onde veio. Que o que é leve permaneça comigo, e que o que é escuro volte para quem gerou. Que a maldade não prospere sobre minha história. Que a mentira não encontre espaço entre os meus. Que a traição silenciosa não alcance meus passos. Que a inveja, o desejo de ver minha dor, e toda energia que sai desse inimigo seja desviada e redirecionada ao ponto de origem. Que Deus, com sua grandeza incontestável, ouça esta prece que não precisa de gritos, porque Ele conhece o coração que ora. Que os santos intercessores permaneçam diante do trono, em súplica verdadeira, para que essa proteção me siga, não por mérito, mas por misericórdia. Que a paz reine onde antes havia ameaça. Que o silêncio da minha resistência seja mais eloquente que os gritos da intenção do inimigo. Que minha permanência seja testemunho de que o mal jamais vence quando Deus está por perto. E que meu inimigo aprenda, mesmo que de forma dura, que o mal nunca é caminho. Que a destruição que tentou gerar para mim seja o espelho daquilo que precisa abandonar. Que a dor que desejou para mim o visite com propósito de mudança. Que a escuridão que ele invocou encontre em si o fim de seu percurso. Que compreenda que nenhum desejo contrário tem mais poder do que a proteção que vem do alto. Que o arrependimento chegue, mesmo que pela via da consequência. Que minha proteção sirva como sinal de que quem se entrega ao mal jamais triunfa. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.